Sábado, mulheres. Chegou o momento de matar saudades. Eu tenho saudades de discutir contigo, dar na cabeça, de ir até à tua porta só para te chatear. Eu já estou um bocado farta das tuas cenas. É verdade, é o que eu sinto. Tu não me estás a fazer uma declaração, pois não? Olha, se calhar até estou. Diana. Mulheres, sábado à noite, na TVI.